Bem, gente, a vereação está agora nesse momento aqui no bairro Beira Rio. Olha, o que fizeram agora aqui que chama a atenção de quem passa e um perigo, na verdade, para quem trafega por aqui. Preste atenção, ó. Se você não tiver muito cuidado ao passar nessa área aí, você percebe que o fogo está impedindo até a visão das pessoas que passam. Então tem que ter muito cuidado com relação às queimadas hoje. A gente sabe que as queimadas hoje, às vezes, fica sem controle. O que a gente pode mostrar é essa situação, Alisson. Mostra aí, Alisson. Acho que tem diminuído aí, mas olha a situação. Eu, na verdade, se eu passar ali de bicicleta ou de moto, o que acontece? Agora, quem tocou fogo aí, né? Quem foi?